que shiny. Olá. Rapaz!
Ah, mãe, tá em casa? Ah, mãe, tá em casa? Ah. Ah, tá com a mana. Os caras parecem que não sabem isso. Porra. Eu tô com todo devagarinho. Troquei a bola, troquei a bola. Troquei a bola rápido. Porra, aquele gajo nunca passou uma bola em condições, cara. Porra. Ah, tava aqui no marcado.
Thiago, não ofenda muito, caralho. Troquei a bola. Chuta! Esse! Tá bom, tá bom! Thank you.
Movimentai-vos, caralho. Isso, troca. Thank you.
Foi a luta, homem. Pitou, cara. Vai, mãe, buscar a bola, cara. Foda-se, caralho. Liga, vai, mãe, caralho. Porra, pro caramba, meu. Foda-se. Liga, vai, mãe, buscar a bola, caralho. Thank you.
sozinho, pá, ninguém ia tomar conta dele, pá, porra. Contrário.